Secretário da Fazenda esclarece dúvidas sobre projetos de incentivos fiscais. Tubarão encerra ciclo de audiências públicas sobre o combate à violência contra a mulher. Lages vai receber debate sobre a instalação de um porto seco na Serra Catarinense. CCJ aprova aumento no limite de idade para ingresso na Polícia Militar. Hoje é terça-feira, 9 de julho, e o TVA Notícias começa agora. Boa noite. A Comissão de Constituição e Justiça dessa terça-feira debateu uma proposta que muda a idade para o ingresso nas carreiras militares aqui no Estado. Em análise na Comissão de Constituição e Justiça, um projeto de lei tem o objetivo de aumentar o teto de idade para a entrada nas instituições militares. Atualmente podem ingressar na carreira militar pessoas com até 30 anos. O projeto determina que esse limite passe para 40 anos. Mas em voto vista, o deputado Milton Obos fez outra sugestão. Ele apresentou em seu parecer uma emenda modificativa para que a idade limite seja de 35 anos e foi essa aprovada. Com 35 anos você ainda teria juventude, força, inteligência para servir uma carreira como é a carreira militar. Porque hoje 60 anos ainda se tem muita disposição. Eu tenho 60 anos, né? E eu acho que é isso que a gente tem que olhar, oportunizar a mais pessoas o direito de participar de um concurso público que é tão restritivo, né, e tão procurado, porque são categorias privilegiadas. O colegiado ainda decidiu fazer uma reunião extraordinária nesta quarta-feira, às 14h, para discutir sobre um projeto em tramitação na Assembleia Legislativa. A matéria em questão foi encaminhada pelo Tribunal de Justiça e extingue cargos do quadro da magistratura. O texto estava com o deputado Luiz Fernando Vampiro. Foi ele quem fez a sugestão para a realização do debate. Contactamos a OAB, o Tribunal de Justiça e o Ministério Público para ampliar um pouco do debate, para ver se é uma extinção de 8 turmas recursais. Essas turmas sairão, por exemplo, de Chapecó, de Criciúma, de Lages, de virão para a capital. Não terá mais segunda instância nesses municípios do Juizado Especial Crime Cível. E isso, obviamente, é um prejuízo grande. A gente tem ouvido das associações comerciais, dos próprios advogados. Então, para ampliar um pouco mais o debate, para ver como vai funcionar esse vídeo monitoramento, audiências em tempo real por vídeo monitoramento. Então, são questões que nós precisamos dirimir essas dúvidas e chegar consensuado. Não adianta a gente votar aqui porque o Tribunal de Justiça pediu e automaticamente nós termos uma justiça pior. Os deputados também debateram sobre uma proposta que regulamenta a promoção dos praças da Polícia Militar de Santa Catarina. O texto aprovado pelo colegiado determina prazos para que as promoções passem a valer. E para que não haja dúvidas ou questionamentos, foi feita a regulamentação por meio de projeto de lei. Outra matéria aprovada na Comissão de Constituição e Justiça prorroga o prazo dos contratados no sistema socioeducativo, sob a justificativa de que sairia mais caro fazer novas contratações. Os parlamentares ainda aprovaram a matéria que institui a certificação para entidades de práticas desportivas, formadoras de atletas, a fim de reconhecer quem incentiva o esporte. Por fim, o colegiado aprovou a proposta que revoga a lei que autoriza a alienação da Casan. O texto ainda será analisado na Comissão de Finanças e Tributação. E falando em policiais, 4 deles foram homenageados nesta terça-feira aqui na Assembleia Legislativa. O deputado estadual Maurício Scudillar, que foi quem teve a iniciativa de reconhecer o trabalho do grupo. Esses 4 policiais militares que trabalham em São José foram surpreendidos por uma grave ocorrência no dia 14 de fevereiro deste ano. Eles foram abordados por uma mãe desesperada que dizia que a filha estava fora de casa e ameaçava se matar. Eles foram até o local onde estava a vítima e a encontraram em estado crítico de saúde. Os policiais militares acionaram o SAMU, mas qualquer demora no atendimento à vítima poderia ser fatal. Por esse motivo, em conjunto, eles decidiram que a levariam ao hospital. Essa iniciativa foi fundamental no salvamento da jovem. Era segundos. Então, ou a gente atendia a ocorrência e resolvia, ou então a vítima não ia conseguir sobreviver. E aí nós conseguimos ter o feeling da ocorrência e, graças a Deus, ela está sem salva. A atitude rápida dos 4 policiais militares na ocorrência foi o que motivou o deputado estadual Maurício Scudillar a homenageá-los na Assembleia Legislativa com uma moção de aplauso. Nosso serviço ele é tão árduo, né? E sabendo que o Estado está proporcionando
essa homenagem, saber que a população também vê com bons olhos a Polícia Militar. Isso nos deixa muito contente e dá mais força para continuar a nossa carreira. A gratidão e reconhecimento eu vejo que são grandes valores do ser humano. Como a Assembleia representa a população de Santa Catarina, nada mais justo que fazer o reconhecimento a esses quatro militares que, quando chamados, de pronto atenderam uma ocorrência, atendendo uma mãe desesperada e conseguindo salvar a filha dessa senhora. Então, essa pronta atuação foi reconhecida na Câmara de Vereadores de São José e nós também repercutimos essa homenagem por entendermos que isso valoriza o profissional, valoriza a instituição e motiva os demais a esse trabalho que é mais do que uma profissão, uma missão. E você vai ver no próximo bloco. O secretário da Fazenda esclarece dúvidas sobre os projetos dos incentivos fiscais. E a instalação de um porto seco na Serra Catarinense será tema de uma audiência pública em Lages. Nós já voltamos. O jeito catarinense é o jeito certo de fazer as coisas. É não jogar lixo no chão, respeitar as leis de trânsito e tratar todo mundo com dignidade. É cuidar da cidade, do meio ambiente e dos animais. É tratar todo mundo do mesmo jeito que você gostaria de ser tratado. Nós poderíamos dar vários exemplos do que é o jeito catarinense, mas o melhor exemplo quem pode dar é você. Jeito catarinense, o jeito certo de fazer as coisas. Pratique, incentive, seja você o exemplo. O secretário de Estado da Fazenda, Paulo Eli, participou de uma reunião extraordinária da Comissão de Finanças e Tributação, promovida no final da tarde de ontem. Em pauta, os benefícios fiscais concedidos pelo governo. Durante quase 3 horas, o secretário de Estado da Fazenda, Paulo Eli, respondeu aos questionamentos dos deputados que participaram da reunião extraordinária da Comissão de Finanças e Tributação. Nas respostas, afirmou que os benefícios fiscais não podem ser eternos e defendeu a isonomia dentro dos setores. Disse ainda que o projeto 174, encaminhado pelo governo, mantém 99% dos benefícios fiscais já existentes e que os demais são benefícios personalizados. Paulo Eli reiterou que nenhum setor será prejudicado e que eventuais erros serão corrigidos até o final do ano. Nós temos que trabalhar na questão de avaliar cada benefício fiscal, o que ele representa. Então, tem setores que vai aumentar a tributação, porque nós vamos retirar a renúncia. Tem setores que nós vamos equalizar. Então, o projeto que nós estamos trabalhando agora é para que os benefícios fiscais elas sejam dos setores e não das empresas. Porque no mesmo setor econômico, nós temos empresas que têm benefícios diferentes. Então, esse é um projeto basicamente de equalização de benefícios. O secretário disse ainda que o CONFAS, Conselho Nacional de Política Fazendária, deve ampliar de 31 de julho para 31 de agosto o prazo para que os governos convalidem os benefícios fiscais concedidos, o que daria mais tempo para ajustes. Os deputados fizeram vários questionamentos ao longo da reunião, demonstrando preocupação principalmente com a competitividade das empresas catarinenses e com a manutenção dos benefícios para diferentes setores importantes para a economia do Estado. Fizemos uma avaliação item por item de todos os pleitos que chegaram até a Assembleia. Temos uma pasta, tínhamos entregue ao secretário de forma anteriormente, nos foi respondido e agora, diante de todo o público e pela TVAL, o seu secretário respondeu a situação de todos os incentivos fiscais em Santa Catarina. Aqueles que estão contidos no PL 174, que trata-se da reinstituição, tratamos um pouco também do PL 081, que trata dos incentivos para a cultura, pequenas obras da Celesc, a querosene de aviação, e também naqueles outros pleitos por segmento que não foram atendidos. Então ficou muito boa a reunião, o secretário assumiu vários compromissos de resolver várias situações a partir do segundo semestre. E mais, nos adiantou que no CONFAS, deliberado na semana passada, o prazo estanque de 31 de julho, ele passa a ser para 31 de agosto ou até setembro, o que é muito bom. Coisas estão dúbias, que o setor não está satisfeito com as informações, que elas não procedem como o secretário colocou,
E nós vamos pedir audiência com o secretário para amanhã ou para depois, tem que ser rápido, para que os setores possam, na nossa presença, com a Comissão de Finanças e o secretário da Fazenda, poder dirimir essas dúvidas e não fazer com que segmentos importantes na geração de emprego, arrecadação de impostos em Santa Catarina, sejam prejudicados em detrimento de competidores de outros estados da federação. A Assembleia Legislativa encerrou ontem o ciclo de audiências públicas sobre a violência contra a mulher e o feminicídio. O próximo passo é estabelecer uma rede que deverá integrar as ações desenvolvidas em Santa Catarina para a prevenção e o combate a esse tipo de ocorrência. A Comissão de Direitos Humanos reuniu no Salão Nobre da Unisul, em Tubarão, representantes de diversas instituições, órgãos públicos e entidades da sociedade civil que atuam na prevenção e combate à violência contra a mulher. Esta foi a última de 6 audiências públicas sobre o tema realizadas em Santa Catarina nos últimos 2 meses, sempre em uma cidade diferente. Os debates contaram com a presença de vários parlamentares interessados em conhecer de perto a realidade de cada região do estado. Nós temos várias regiões no estado de Santa Catarina, várias colonizações, e isso tem peso, né, na cultura, na educação que é dada, nos valores que é impregnado na família. Então é muito importante que sejam regionais como foram. De acordo com a Polícia Militar, nos últimos 4 meses já foram registradas 650 ocorrências de violência doméstica nos 18 municípios da Amurel, a Associação dos Municípios da Região de Laguna, que inclui Tubarão. No ano passado inteiro foram 482. A representante da PM na audiência acredita que os índices aumentaram porque as mulheres vêm tendo mais coragem de denunciar. Durante o evento, ela falou sobre a Rede Catarina, um programa que a Polícia Militar desenvolve em todo o estado e que foi implantado em Tubarão no último mês de março, com ações de prevenção e proteção à mulher, que incluem visitas às residências das mulheres vítimas de violência. Com a Rede Catarina, a gente busca uma redução efetiva desses índices, né? Não só das notificações. Então, o objetivo é levar o estado até elas, oferecer dignidade, oferecer proteção. Aqui em Tubarão, nesses poucos meses de Rede Catarina, nós já acompanhamos mais de 66 mulheres na rede, né? E fizemos mais de 180 visitas preventivas à residência dessas mulheres. E aí, com o apoio dos outros órgãos públicos, a gente busca dar condições para que elas se restabeleçam e saiam daquele ciclo de violência. Dados da Secretaria de Estado da Segurança Pública de Santa Catarina apontam que no ano passado inteiro ocorreram 35 casos de feminicídio no estado. Este ano, só nos primeiros 6 meses, já são 28 casos. Números que estimularam a deputada Marlene Fengler a propor a realização desses debates macro-regionais. Agora, a parlamentar dá início a uma nova etapa, que é a realização de um seminário no mês que vem para análise dos dados coletados em todo o estado. No mês de agosto, nós iremos fazer esse seminário apresentando os resultados e aí propondo a constituição da rede e a institucionalização da rede de proteção e defesa à mulher. E aí, junto com todos esses órgãos, né, que estiveram presentes em todas as audiências públicas, todos os parceiros, vamos construir essa rede, formalizá-la e constituir um grupo de trabalho que vai ter a responsabilidade de acompanhar todo o processo, acompanhar, aliás, a atuação de toda a rede, fiscalizar, propor ações, enfim. A iniciativa da parlamentar de incentivar a criação de uma rede estadual que integre todas as ações realizadas nas diversas regiões de Santa Catarina, recebeu apoio dos participantes da audiência pública. É fundamental a formação de rede, a integração dos órgãos públicos, o trabalho conjunto, para que a gente possa operar essa mudança cultural e dar condições para que a vítima saia daquele ciclo de violência. A questão da violência doméstica, ela não passa somente pela área penal, não é só uma questão de inquérito policial ou ação penal. Ela precisa de um grupo que fortaleça, que ampare essa mulher, porque ela envolve questões que são relacionadas à sua família, a questão de alimentos, a questão da manutenção da casa, a questão da saúde. Então, a rede, né, e a equipe multidisciplinar, elas entrando junto nessa ação de enfrentamento, é o que precisa para melhorar essa situação.
E no final da tarde de hoje foi lançada aqui na Assembleia Legislativa a Frente Parlamentar de Combate à Violência contra a Mulher e também firmado elas com representantes de todos os poderes e vários outros órgãos públicos e entidades. Eles assumiram o compromisso de trabalhar em conjunto pela causa. A Comissão de Legislação Participativa vai promover em Lages uma audiência pública. O encontro vai discutir a instalação de um porto seco na Serra Catarinense. A Serra Catarinense tem potencial para a implantação de um porto seco. É o que garante o deputado estadual Márcio Machado. O parlamentar diz que Lages possui toda a estrutura para isso, já que está em uma área privilegiada onde passam duas rodovias importantes do estado, a BR-116 e a BR-282. O deputado defende que a localização vai facilitar a importação e a exportação de produtos. A Serra Catarinense, ela é estratégica para Santa Catarina. É próxima do Grande Oeste, do Rio Grande do Sul, do Paraná. Passam duas grandes BRs, a 116 e 282. Nós já exportamos. Então, com o Porto Seco, vai trazer economia, vai gerar renda e riqueza para o nosso povo. A Comissão de Legislação Participativa vai realizar uma audiência pública para discutir o tema com empresários, representantes de câmaras, de dirigentes lojistas e instituições da região. O evento está marcado para 7 horas da noite na Associação Empresarial da cidade. E um seminário em Rio do Sul vai discutir mecanismos que possam auxiliar professores na condução de alunos com deficiência. O evento está marcado para sexta-feira. É na sala de aula que muitas vezes alunos apresentam alterações no desenvolvimento. Seja dificuldade de aprendizado ou hiperatividade, deficiências também podem ser percebidas na sala de aula. Mas a pergunta é, será que os professores estão preparados para trabalhar com essas situações? Para promover este debate, a Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência da Assembleia Legislativa promove o seminário Caminhos para a Inclusão Humana e Estratégias Pedagógicas para Favorecer a Inclusão Escolar. O evento será realizado em Rio do Sul na próxima sexta-feira, dia 12 de julho. O encontro deve reunir mais de 500 pessoas. Nós vamos mergulhar numa seara que praticamente é desconhecida. E às vezes até negligenciada, muito negligenciada, por sinal. Então nós vamos evocar dos educadores toda a sua capacidade de entendimento dessa grande maravilha que é o conhecimento humano e como se adquire os novos conhecimentos. E assim, aprofundando ainda mais na pessoa com deficiência. Na programação, especialistas vão discutir o desafio diário em sala de aula para conduzir o ensinamento dos alunos sem gerar prejuízos didáticos. Este é o primeiro encontro que tem como objetivo desencadear uma discussão sobre os métodos a serem aplicados em sala de aula. Outros 5 eventos com o mesmo propósito já estão previstos em diferentes regiões de Santa Catarina. E o TVL Notícias fica por aqui. Mais informações você confere na nossa programação, no site e nas nossas redes sociais. Uma boa noite para você e até amanhã.